Maria. Pra onde o senhor vai? Eu vou pra Mucugê vender minha mercadoria. Depois volto pra Mina, pra minha Serra Nova. Um dia, quem sabe... O quê? Quem sabe eu volto para essas paragens. Mas então o patrão não vai levar a moça? Não vai levar? Não. Eu vou dizer o que tem minha terra. Eu vou cantar. Nessa terra quente, da cigarra que canta na arueira, do riacho seco que já é caminho, do xique-xi, mandacaru e catingueira, do vento que sopra constantemente. Os pássaros que voam de arribação, da boiada que passa. Pode cara! Tem ninguém não pra receber minha tropa! De vegetação, da Maria do rosto de Romã. Virgem Maria! Maria? Duzá. Pode arranjar onde quiser. E deixar os animais em campo aberto. Eu tenho comida e bebida para todos. Entre. Uma linda casa, como você disse. Eu nunca pensei em voltar aqui e encontrar você. Há 2 anos que eu espero. Maria, chegou uma tropa, estão arranjando aí fora. Foi você que deixou? Fui eu, sim. E aqui está o chefe da tropa. Ricardo Valeriano Brandão. Fique aí parada. Veja café e comida para todos. Ela chamou você de Maria? É o meu nome. Duzá foi um apelido. Eu sou a Maria da Tapera da Lagoa, Ricardo. Duzá morreu em Xique-Xique. Você comprou a Tapera da Lagoa? Não, não comprei. Eu herdei. Herdou de quem? Herdei de meu pai.
quando Maria morreu. E depois de você sair de Xique-Xique, eu fui tomada pela minha dor. E abri aquele baú de Maria. Aquele que ela tinha pedido para eu guardar ou jogar fora. Havia muitos papéis, mas eu apenas guardei dois. Um recibo da Tapera da Lagoa e uma carta de Raimundo Alves, onde dizia que era pai de Maria Emerentina Alves, filha que ele teve com outra mulher e que havia deixado numa porta qualquer. Enfim, eu sou essa filha. Então, a semelhança, o mesmo nome? Éramos irmãs. Eu fiquei tão desesperada com a revelação que eu deixei Xique-Xique para sempre e vim para cá. Vim esperar você aqui. A mesma pessoa persistente de sempre. Sou persistente. O mesmo amor persistente.